Item 32, processo 48.500, 22.84, 2009-19. Reexame dos itens 2 e 3 do despacho 4.366 de 2008, que decidiu sobre o pedido de reconsideração interposto pela Companhia Energética do Ceará quanto ao resultado de sua segunda revisão tarifária em face da manifestação da Secretaria da Fazenda do Estado do Ceará quanto ao regulamento do imposto de circulação de mercadorias e serviços naquele Estado. Relator original, o diretor Romeu Donizete Rufino, e agora, relator do voto visto, o diretor André Peptoni. Trata-se da análise dos itens 2 e 3 do despacho 4.366, de 25 de novembro de 2008, cujos efeitos foram suspensos ex officio por força do despacho 1.356, de 2009. Para melhor compreensão do caso, registra-se que a resolução homologatória número 457, de 2007, homologou o resultado provisório da segunda revisão tarifária da Coelce. A concessionária interpôs, então, pedido de reconsideração, no qual requeriu tanto a recomposição de receita devido ao reconhecimento parcial dos custos de compra de energia elétrica da CGTF, que é a Central Geradora Termoelétrica Fortaleza, quanto o reconhecimento tarifário do passivo financeiro relativo ao valor não compensado do ICMS. Após análise, a diretoria decidiu, por meio do despacho 4.633, adotar, dentre outras, as seguintes deliberações: de reformar em parte a decisão para, no âmbito do processo da segunda revisão tarifária da Coelce, deferir o pleito de reconhecimento tarifário do custo adicional causado pela alteração da legislação tributária relativo ao valor não compensado do ICMS. Ocorre que, senhores diretores, por meio do ofício número 62, de 26 de março, da Secretaria de Fazenda do Estado do Ceará, esta secretaria apresentou esclarecimento quanto às alterações na legislação tributária estadual. Informou que a revogação do diferimento do ICMS decorreu de pleito apresentado por parte das sociedades geradoras de energia elétrica do próprio Grupo Endesa. E a Cefaz Ceará manifestou discordância com o aumento tarifário, pois não teria ocorrido alteração na carga tributária no período questionado. Diante das informações, por considerar as recomendações do parecer 195 de 2009 da Procuradoria da ANEEL, o diretor-geral decidiu, mediante o despacho 1356 de 2009, pela suspensão da eficácia dos itens 2 e 3 do despacho 4366 de 2008. Após sua notificação, a Coelce apresentou manifestação na qual requereu a manutenção dos itens em caráter subsidiário, a reforma dos itens para que fosse determinado o repasse tarifário da parcela do custo ICMS não compensado, correspondente à alteração dos critérios de classificação da subclasse residencial baixa renda e a majoração da alíquota do ICMS. E por meio do parecer 735/2009, a Procuradoria da ANEEL apresentou a análise jurídica do caso. O processo foi levado a julgamento na 12ª reunião pública ordinária dessa diretoria em 2012, foi em 10 de abril, e foi todavia retirado de pauta para melhor avaliação quanto à decadência do direito de repasse tarifário da parcela relativa ao ICMS não compensado. A questão foi submetida ao exame da Procuradoria, que, mediante o parecer 211/2012, expôs sua opinião jurídica. E na sessão plenária do dia 17 de abril de 2012, na 13ª reunião pública, retomou-se o exame do mérito da invalidação dos itens 2 e 3 do despacho, ocasião em que o diretor relator, o diretor Romeu, fez alguns destaques que constam aí no voto. E após análise das circunstâncias acima apontadas, o relator submeteu o pleito do agente a julgamento do colegiado, manifestando-se por autorizar o repasse tarifário da parcela de custo do ICMS não compensado, correspondente à alteração dos critérios de classificação da subclasse residencial baixa renda e a majoração da alíquota do imposto, considerando-se, em relação ao contrato com as usinas eólicas Taíbe e Prainha, as modificações operadas pela Lei Estaduais nº 12.945 e nº 37, uma de 99 a outra de 2003, e pelas leis federais 10.438/2002 e 12.212/2010. E no que concerne ao contrato à usina eólica Mucuripe e ao contrato à Central Geradora Termoelétrica Fortaleza, as alterações decorrentes da Lei Estadual 37 de 2003 e Federal 10.438/2002 e 12.212/2010.
Após o voto do diretor relator, diante da complexidade da matéria em discussão, pedi vista dos autos para melhor exame dos fatos e do direito envolvido na controvérsia. De início, informo que, por intermédio do ofício número 192, de 17 de dezembro de 2012, foi-lhe solicitado o apoio e a colaboração da Secretaria de Fazenda do Estado do Ceará para a avaliação do pleito de repasse tarifário de R$ 90 milhões a título ICMS não compensado pela COELSE entre a competência maio de 2003 e a de janeiro de 2012, incidente sobre as operações de compra de energia elétrica contratada com as centrais geradoras localizadas naquele estado, especificamente a central geradora Termo Fortaleza e com as três usinas eólicas, a Prainha, Mucuripe e Taíba. Diante de ausência de manifestação da Cefaz, do ofício que encaminhei para a Secretaria em dezembro de 2012, a concessionária contratou auditoria independente para realizar procedimento previamente acordado com a SFF, visando a conciliação dos valores constantes dos demonstrativos de apuração do ICMS com as notas fiscais de compra de energia e as guias de recolhimento de ICMS entre as competências maio de 2003 e de janeiro de 2012. Por meio de petição protocolizada em 22 de novembro de 2013, a concessionária submeteu ao exame da ANEEL os resultados dos trabalhos realizados pela auditoria independente, dos quais se verifica que o valor histórico pleiteado foi reduzido para... teve uma pequena redução entre maio de 2013 e janeiro de 2012, em razão de pequenas divergências constatadas pela auditoria. Registra-se que, a pedido da concessionária, a auditoria analisou e validou R$ 17.390 relativo à competência fevereiro de 12 e junho de 13. A SFF, após análise do relatório de auditoria independente, mediante o memorando número 202, de fevereiro de 2014, informou que os cálculos apresentados pela concessionária estão aderentes às recomendações apresentadas pelo parecer 375/2009 da Procuradoria da ANEEL, cujas conclusões foram incorporadas pelo voto do relator da matéria. Encontra-se, pois, superadas as dúvidas quanto à existência dos valores pleiteados e à aderência da metodologia de cálculo aos parâmetros fixados no parecer 735/2009 da Procuradoria. Quanto ao mérito, após exame de manifestações técnicas e jurídicas juntadas aos autos e diante da auditoria realizada nos números, informação que na época do julgamento do feito não havia, acompanho, sim, e diga-se que a auditoria essa que foi validada pela fiscalização da ANEEL, acompanho o voto proferido pelo relator, logo voto por autorizar o repasse tarifário da parcela do custo do histórico de ICMS não compensado, atualmente no valor histórico de R$ 107 milhões, relativos à competência entre maio de 2013 e junho de 2013, a ser atualizado pelo IGPM, correspondente à alteração dos critérios de classificação da subclasse residencial baixa renda e a majoração da alíquota do imposto, considerando-se em relação ao contrato com as usinas eólicas Taíba, Prainha, as modificações operacionais pelas leis estaduais citadas e pelas federais citadas, e no que concerne ao contrato com a usina eólica Mucuripe e ao contrato com a central geradora Termo Fortaleza, as alterações decorrentes das leis, tanto federais como estaduais, aí citadas. Voto ainda por determinar que o valor em tela ele seja incluído em percentual a ser oportunamente analisado e decidido como componente financeiro positivo que deverá ser distribuído nos próximos 4 processos tarifários da empresa a critério da relatoria do processo tarifário ao voto. Bem, aqui na verdade já é na fase da votação, mas se alguém tiver alguma consideração, se não... em votação. Eu voto com o voto visto, o relator. O voto visto, na verdade, ele acompanha o voto do diretor relator, né? Então, eu acompanho o diretor relator. Na verdade, como disse o doutor André, tem uma pequena diferença de valor, né, em função desse refinamento que foi feito na auditoria, mas o voto realmente está alinhado com o voto original que proferi, então, também estou de acordo com o voto. Proclamo, portanto, que a diretoria decidiu por autorizar o repasse tarifário da parcela de custo histórico de ICMS não compensado, atualizado atualmente no valor histórico de R$ 107.887.961,00,
relativo à competência entre maio de 2003 e junho de 2013, a ser atualizado pelo IGPM, correspondente à alteração dos critérios de classificação da subclasse residencial baixa renda e à majoração da alíquota de imposto, considerando-se a relação em relação ao contrato com a usina eólica Taíba e Prainha, as modificações operadas pela Lei Estadual 12.945/99 e de número 37/2003 e pelas Leis Federais 10.468/2002, 12.212/2010, no que concerne ao contrato com a usina eólica Mucuripe e ao contrato com a Central Geradora Termoelétrica Fortaleza, as alterações decorrentes da Lei Estadual 37/2003 e pelas Leis Federal 10.438/2002 e 12.212/2010. Decidimos ainda por determinar que o valor em tela seja incluído em percentual a ser oportunamente analisado e decidido como componente financeiro positivo nos próximos 4 processos tarifários, reajuste ou revisão da distribuidora. Próximo item.